Eu não posso mais ficar aqui a esperar que um dia, de repente, você volte para mim. Vejo caminhões e carros apressados a passar por mim. Estou sentado à beira de um caminho que não tem mais fim. Posto São Paulo, esperando por você à beira de qualquer caminho. Apareça. Preciso acabar logo com isso. Preciso lembrar que eu existo.